Oi, tá me olhando por quê, ó? Hein? Tô com o humor de 12 cachorras famintas hoje, tá? Não me olha assim, não. Pode aparecer um pitbull gostoso aqui me querendo, que eu não vou abanar meu rabinho pra ele. Ouviu? Que isso, Ferdinando? Que quanta reclamação é essa, meu Deus do céu? Não aguento mais. Aquele meu sugar chef na minha orelha, falando aqueles papinhos de hétero pra mim o tempo inteiro. Eu não gosto disso. Isso, não. Peraí, calma aí. Conta pra mim o que tá acontecendo. Vem aqui, dá a patinha, vai. Quanto mais, entendeu? Aqueles papos de hétero o tempo inteiro pra mim. Ele fala o tempo inteiro de corrida de carro, corrida de dromedário, entendeu? É um papo também meio Caio Castro, querendo que eu divida a conta, que eu não vou dividir conta! Não me leva pra jantar e eu! Luiz! Eu toda barbizinha vou dividir conta, eu não vou, entendeu? Eu não tô aguentando mais esse assunto hétero. Eu quero uma coisa mais gay, sabe? Hola, hola, Reginel. Hola, Maricón. Hola. Está viendo? Esses dois ingressos acá, se prepara, porque nós vamos arrasar. Oi, meu professor Girafales, tudo bem? Aceita uma xícara de café, hein? O que seria isso? Convite pro show da Madonna em Dubai? Não, é melhor. Lady Gaga? Melhor. Beyoncé? Melhor. Ué? Melhor que isso só se for o surubão de Noronha, não é possível. Não! Peraí! Não. Calma! Esses aí são os ingressos pro amistoso do Jogo do Brasil! Que isso? São futebolísticas agora. É isso, meu amor. Você só serve pra ser juíza, porque adora ficar com o apito na boca, tá? Mas gostou de futebol do nada. Me conta isso de uma hora pra outra, assim, futebol, as duas. E vocês gostam de uma pelada. Vocês gostam de agarrar, né, Maricão? Ah, se aparecer uma bola, eu agarro mesmo. Ah. Nunca neguei minhas raízes, não. Tá, mas, gente, eu tô de saco cheio já desse papo hétero. Cheguei no episódio reclamando justamente disso, aí vem você com isso. Para! Queria uma coisa mais gay. Tipo o quê? Ai, vários homens correndo, assim, encoxando, suado, sabe? Uma coisa assim, eu queria isso, gente. Ué, mas você escreveu aí exatamente o que é o futebol, ué. Tá explicado por que as senhoras estão tão loucas querendo pra esse evento de futebol, né, cadelinhas? Que isso? Cadelinhas o quê? Eu sou hétero, cara! Gente! Falando aí desse jeito comigo? Meu Deus! Luiz, eu vou ter que te desmentir em público. Ai, que hétero! É isso mesmo, Luiz do Bianco, tadinho. Que hétero, né? Hétera! Ai, do nada, eu vou colocar uma coisinha aqui pra você. Peraí! Coloca aí, João. Isso não! Vai desconstruir a masculinidade do meu personagem! Não! Ai, masculina! Não. Muito masculina! Vocês estão vendo, né? Vocês viram isso, né? Ah, esses barbudos são assim, gente. Eles adoram, sabia? Esse camelo aí é égua, com certeza! Com certeza! Liberdade, meu povo! Isso! Vamos militar! Viva los viados! Viva los viados! Viva los viados! Viva los viados, mistura! Arrasou, Pedro. Olha só, eu topo nesse evento de futebol aí com você, mas só com uma condição. Qual? Se você preparar um look pra mim maravilhoso, eu quero chegar lá tombando o Neymar. Aí pode deixar, Maricão. Vamos deixar Neymar na chão. Na chão, adoro!